pessoal, tudo bem? Hoje é um vídeo mostrando a vocês, eu fazendo a minha rádio. Tentei um dia fazer uma live mostrando, mas aí entrou pouca gente, então eu não quis fazer, desisti. Fiquei só um pouquinho depois de sair da live. Então, é o aparelhinho que eu comprei, esse aqui, tá? Vou mostrar o aparelho como é, esse aqui. E ele é um aparelhinho de radiofrequência para fazer em casa. Eu já fiz algumas vezes a radiofrequência no meu rosto, no centro de estética. Eu tenho até um vídeo mostrando eu fazendo no centro de estética. Mas aí eu decidi fazer, comprar esse aparelhinho para fazer em casa, para fazer a manutenção. E ele é muito bom, eu noto. Já tem alguns dias que eu tô usando. E eu noto que a pele fica realmente muito mais cedinha, assim, tipo uma seda, né? Mais lisinha, mais tratada, o produto penetra melhor. Então, ele tem várias cores, tá? Cada cor tem uma função, né? Funcionalidade. Então, ele ajuda os benefícios desse aparelho da radiofrequência. Ele ajuda para quem tem rugas, a diminuir as rugas, as linhas de expressões. Quem tem mancha, ele tira as manchas, tá? No decorrer que você vai usando, ele vai tirando as manchas escuras do rosto. Ele também ajuda a clarear, né? Deixar o rosto mais iluminado, deixa a pele mais lisinha, limpa a pele, tá? E ativa o colágeno e a elastina do rosto. Por isso que as rugas vão embora, porque como ele ativa o colágeno e a elastina, então as rugas vão embora, né? É muito bom e eu tô amando. Eu tô fazendo sempre de noite, tá? O justo é você, o correto, né? Limpar a pele com o produto, lavar a pele com o produto que vocês utilizam de limpeza facial e depois vocês aplicam o produto que vocês deixam no rosto e passa o aparelhinho, porque aí vai ajudar o produto penetrar melhor. Eu uso o produto da La Roche-Posay, anti-rugas, que eu vou passar aqui no meu rosto, tá? A gente passa um pouquinho do creme que a gente usa. Eu já limpei o meu rosto, já tá limpinho. Passo o creme em toda a região do rosto. Agora eu vou espalhar. E vou usar o aparelhinho. Cada cor tem uma função, tá? A cor vermelha, que é a que eu vou usar agora, ela é para as rugas, né? Ela ativa o colágeno e ela elasticidade do rosto para prevenir as rugas, tá? Então vamos lá, não pode ficar mais de 10 minutos em cada cozinha, não, tá? E vocês podem controlar a intensidade, tem intensidade 1, 2, 3, 4, 5. Então eu vou passar a velocidade máxima no meu rosto, tá vendo? Vamos lá. E passa fazendo esses movimentos aqui, ó. O movimento que a gente massageia, tá? E é isso. E a gente faz, máximo 10 minutinhos em todo o rosto. Mas quando eu comecei a utilizar esse aparelho na primeira vez, eu já notei diferença no meu rosto. Você pensa que não, mas funciona realmente. Ele dá tipo um choque, sabe? E ele tem um tipo de laser também. Então ele esquenta, você vai sentindo que ele esquenta, mas não é muito. E dá um choquezinho. É bem interessante. Estimulando, né? As células. Muito bom. Eu tô amando. Então, eu uso primeiro a luz vermelha, né? Que é essa aqui que eu tô usando, pra evitar as rugas e tirar as que eu já tenho. Depois eu uso a luz rosa, porque cada cor é o meu tratamento. Ele tem a luz vermelha, a luz verde, a luz viola, a luz amarela e a luz rosa. Então, depois dessa vermelha, eu vou usar a rosa, tá?
Nem todo mundo precisa utilizar todas as cores, não, porque cada cor é um tratamento, então vai de acordo com o que você quer. Tem uma luz que é para tirar mancha na pele. Eu não tenho mancha na minha pele, então eu não vou usar, entendeu? Então eu uso a rosa, porque a rosa ela ajuda a dar uma clareada, a dar uma iluminada na pele. Então eu uso a rosa para isso, para iluminar a pele. Deixar a cor da minha pele mais uniforme. Para quem tem aquelas manchinhas de acne, é ótimo. Se usa todos os dias, vai ter um bom resultado. Eu sou muito vaidosa com a pele, né? Até porque eu já tô com a idade que eu tenho, né? Já tô com 40, 40, 41, 4,1, não tenho vergonha de dizer que eu tenho, mas eu cuido muito da minha pele, que é fundamental. Eu quero envelhecer bem, né? Ficar uma velhinha em forma, bonitinha, sem muita ruga. Então a gente tem que se cuidar, né? Sempre esses movimentos aqui, ó. Levantando a pele. E onde vocês têm mais as marcas de expressão, vocês podem parar mais um pouquinho. Mas não muito tempo, para não queimar a região, tá, minha gente? É uma coisa muito rápida. Agora eu vou passar a luz rosa, tá? Vamos selecionar a luz rosa. Tem esse rosa aqui, mas eu quero o rosa que pisca, tá vendo? Tem esse rosa que pisca. É esse que eu quero. Eu vou passar para dar uma iluminada na minha pele. Principalmente aqui, ó, nesses pontos de iluminação, tá? Que a gente gosta que seja mais claro. Nariz. Pra quem tem aquelas olheiras escuras aqui, ó, pra dar uma iluminada maior. Gente, a tecnologia veio mesmo pra ajudar, tá? Se souber usar, só tem benefícios. Você sente que o produto penetra melhor na pele. E age muito mais rápido, né? Então a eficiência realmente é muito maior do produto. Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje, com a minha dica de hoje, tá? Eu tô amando esse tratamento. Eu já gostava de fazer, como eu falei, né, a radiofrequência, e agora eu tô fazendo essa continuidade a casa. Todos os dias eu faço e eu tô amando. Se vocês verem, conseguem perceber como a minha pele, ela tá mais tratada, mais reposada, né, mais limpinha, né, sem muitas marcas de expressões. Pra minha idade, tá muito bom. E esse produto tá ajudando bastante. Então eu aconselho, tá? Quem quiser comprar aí, compra, usa, porque realmente é bom. Fica bem gostosa a pele, gente. Vocês não fazem ideia. Uma maravilha. Gostosa de pegar. E é isso. O vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa minha aquisição, dessa minha dica pra vocês.
E até os próximos vídeos. Não esqueça do meu joinha e até mais. Tchau a todos.